Eu não quero ser mais um. Eu não quero ser igual. Eu não sou réplica de ninguém que Deus já levantou. Quando Deus escolhe alguém, é diferente. É diferente. É diferente. Ele faz algo especial pra usar como ele quer, pra levar a palavra aonde ele mandar. Eu vou onde me mandar, eu vou só pra te agradar. Eu vou por amor de ti, eu vou. Se é pra curar, eu vou. Se é pra transformar, eu vou. Se é pra libertar, eu vou. Eu vou. É diferente quem tem sol. É diferente guardar a visão.